E aí, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, certo? Eu estou em frente ao local, correto? Tá? Dessa vez, é uma casa, tá? Essa casa, as pessoas que trabalham aqui ao lado tem um posto, tá? Eles dizem escutar coisas, tá? Essa casa, existe coisas guardadas do posto, que é particular deles, tá? Então algumas coisas eu vou estar evitando filmar a pedido do dono, correto? Só que o que acontece aqui, pessoal, é que o local é assombrado, tá? E a gente vai estar entrando aí e vendo o que consegue pra vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural.
É isso aí, pessoal. Eu vou estar dando uma volta aqui na casa, certo? Pra entender um pouco mais sobre o local. Tá? Então, pessoal, como eu disse a vocês, tá logo um posto ali, ó. Tá? E eles guardam as coisas aqui e as coisas acontecem aqui, certo, gente? Tá? E em questão de barulho aí, se você estiver escutando, é carros passando na pista que tem logo ali. Beleza? Opa, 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 opa. Cara do céu. Pessoal, eu falo pra vocês, cara, que eu consigo. Igual eu tava dando um zoom ali, né? No canto ali. Só que a minha visão pega ampla, certo? Eu consegui ver um vulto pra cá agora, tá? Olha só, a chave já está ali, correto? Ó. A chave já está ali. Eu tenho a autorização de estar filmando aí, tá? Vamos dar uma volta aqui, a gente já cai pra dentro. Você é louco. Cara, tá bem complicado o chão aqui, pessoal. Peço licença aqui do local aqui, certo? Ai, minha nossa. Só o que acontece aqui, ó, tá? Eles escutam as coisas. É telha que estrala, tá? Cara, que eu não vejo uma muretinha assim, pessoal. Cê é louco. Vou filmar um pouco aqui de baixo pra vocês entenderem, certo? O local, cara, tá cheio de arame farpado aqui também, tá? Cê é louco. É bem, bem antigo aqui o local, certo, pessoal? Eu acredito que possa haver alguma coisa assim, tá? Devido ser antigo aqui o local, certo? A gente não sabe do passado aqui, tá? Cara, é até complicado o passado. Dá uma olhada aqui, ó. Olha os arame farpado aí, ó. Cara, cê é louco. Isso aí, nós vamos cair pra dentro. Ui, caramba, você é louco. Ah.
Cara, não vamos estar caindo pra dentro, certo, pessoal? Cara, que sentimento esquisito, cara. Cê é louco. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, mano. Cê é louco, vamos cair pra dentro. Cara do céu, vocês viram isso, mano? Cara, eu acho que a câmera deve ter pego sim, cara. Dessa vez eu tava bem próximo ali, ó. Bem próximo à janela, velho. Cê é louco. É isso aí, pessoal. A chave tá aí, tá? Não tá entrando aqui, correto? Bom, eu peço licença aqui, certo? Ai, minha nossa, cê é louco. Opa, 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 opa. Cê é louco, mano. É isso aí, peço licença aqui, correto? Opa, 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 opa. Cara do céu, cê é louco, mano. Cara do céu, cê é louco, mano. Até o cheiro mudou aqui agora, pessoal. Minha nossa, mano. Opa, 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 opa. Cara do céu, cara, o barulho que fez ali naquela janela ali, ó. O lado de fora. Opa, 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 opa. Minha nossa, mano. Opa, opa, opa. Cara do céu, velho, olha isso. Olha isso, mano. Olha isso, pessoal. Cara, olha isso, arrepiou na hora, velho. Ai, minha nossa, velho. Ah. Ah. Cara, cê é louco, velho. Opa, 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 opa. Cara, eu vi um negócio passando aqui agora. Cê é louco, velho. Cara do céu, cê é louco, mano. Cara. Cara, eu vi um negócio passando aqui agora, pessoal. Existe algo aqui, ó. A minha presença te incomoda aqui. Opa, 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 opa. Cara, eu escutei. Ai, minha nossa, cê é louco. Opa, opa, opa. Cê é louco, pessoal. Cara, não é fácil, não, velho. Pode se manifestar pra mim? Eu tô perguntando, você pode se manifestar pra mim? As pessoas estão dizendo aqui que escutam as coisas, certo? O telhado estrala, tá? Você tem até medo de vir aqui na parte da noite, vir pegar alguma coisa aqui, ó, pra tá trabalhando. Você pode dizer pra mim por que a sua permanência aqui? Você pode se manifestar com algo aqui pra mim? Você pode se manifestar com algo aqui pra mim? Eu tô pedindo. Você pode se manifestar com algo aqui pra mim? Minha nossa, mano. Cara do céu, olha isso, velho. Cara do céu, cê é louco, velho. Cara, olha isso, pessoal. Cê é louco, mano. Cara, eu achei que agora tinha. Minhas pernas ficam bambas, pessoal. Vocês não tem noção, velho. As pernas ficam bambas, mano. Cê é louco, cara. Cê é louco, pessoal. Ai, minha nossa. O que é que esteja aqui? Opa, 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 opa. Minha lanterna ficou meio. Minha nossa, cara. Cê é louco, mano. Cê é louco, pessoal. Ai, minha nossa. Cara do céu, cê é louco, mano.
Eu tô falando pra vocês, velho, não é fácil não, mano. O que é que esteja aqui? A força que esteja aqui. Minha nossa, mano, olha isso, velho. Olha isso, pessoal. Cara do céu, velho. Cara, olha isso, pessoal. Opa, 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 opa. Cara, você é louco, mano, eu não tô entendendo. Cara, olha isso aqui, ó. Cara, pesado desse jeito, mano. Opa, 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 opa. Tá pra cá, velho. Cara do céu, você é louco, velho. Você pode aparecer pra mim? Cara do céu, você é louco, velho. Ai, cara, cê é louco, mano. Cara do céu, cê é louco. E o cachorro aparece do meu lado, velho. Cara, de onde veio isso, mano? Cara, cadê isso, velho? Ah, cê é louco. É isso aí, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Cara, que dor no estômago, mano. Cê é louco. É isso aí. Vivendo num submundo onde a fome ultrapassa o descaso da ausência e lamentação. Yeah.